Olá, glosos e glosas, bem-vindos mais uma vez ao meu canal. No vídeo de hoje, a receita vai ser entrecosto com molho barbecue. Vamos aos ingredientes? Nesta receita, eu vou usar meio quilo de entrecosto, mas vocês podem usar a quantidade que quiserem. Pimenta branca ou preta, 50 ml de vinho tinto, sal o quanto basta, ketchup o quanto basta, mostarda o quanto basta, uma colher de sopa de mel e 2 colheres de sopa de óleo. E agora vocês, vamos à preparação. O entrecosto tem que ser cortado em espessura mais ou menos de 2 dedos, vocês, e que seja assim limpinho de gordura. Pronto, o meu já está cortado, já está lavado. Nós agora vamos temperar com pimenta e sal. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. E agora deixamos de lado e vamos fazer o molho barbecue. Eu vou começar por pôr o ketchup, a mostarda, o mel, o óleo e um pouco de sal, vocês, não precisa muito. Vamos mexer muito bem. E agora vocês vamos colocar o molho barbecue por cima do entrecosto. Agora vamos colocar uma parte de vinho nos lados, não em cima, vocês, nos lados. Aqui e aqui. Agora cobrimos com papel alumínio e agora levamos ao forno por meia hora nos 200 graus. Agora retiramos o papel alumínio e colocamos no forno mais meia hora. Glosos e glosas, o nosso entrecosto com molho barbecue está pronto. Eu vou servir este entrecosto com salada, arroz e batata frita. Bem, glosos e glosas, e agora vamos à prova. Bem, vocês, aqui em casa nós bebemos água ao almoço e ao jantar, mas às vezes em quando ao domingo, com certas comidas, nós gostamos da nossa laranjada sagrada da Marabré. E então, à nossa saúde e à vossa saúde. Ai, estou fresquinha, tão boa. E olha, deixei no congelador, ainda por cima. Vocês estão vendo? Gelo, está fresquíssima. Eu tenho uma dica a dar a vocês. No molho de barbecue, vocês, para quem gosta, podem pôr piripiri. Eu gosto um pouco de piripiri, só que eu tenho que evitar, porque eu não posso comer muitos picantes. Por isso, quem gosta, que meta, que vai ficar ainda melhor. E agora, não se esqueçam, façam like no vídeo, subscrevam o canal aqui em baixo, onde diz subscrever, um toque no sininho ao lado para receber as notificações destas delícias, um like na página de Facebook e vocês já sabem, deixo o link na descrição e caso precisem de alguma coisa, contatem-me lá. Partilhem muitos vídeos e até ao próximo vídeo!